O seu melhor amigo vai amar. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. Os alunos interessados em participar do Fundo de Financiamento Estudantil, o FIES, têm até este domingo, dia 22, para se inscrever. Para concorrer a uma vaga, o candidato deverá ter feito uma das edições do Enem a partir de 2010, ter tido média igual ou superior a 450 pontos e não ter zerado a redação. As inscrições só podem ser feitas pela internet, no site fiesseleção.mec.gov.br. O resultado será publicado no dia 27 de julho.